a grande carreira que o Thierry Henry fez. Vez de Sterling puxando a Inglaterra para o campo de ataque. Klein chegou para apoio. Vem para cima do Dini, pedala. Avanço lateral, tenta o cruzamento. Bola na área para Rooney. Tocou adiante, Morris saiu. De bola certinho do goleiro do Tottenham, está em casa, mora em Londres. E mergulhou certinho para evitar. Namorando o vovô. Na repetição. Cadê ele? Cadê o meu preto? Tá preguiça, tá, amor? Tá com preguiça? Todo dia. É, amor? Os dois são do time titular. Não costumam se enfrentar. Tá com preguiça, tá? E aí, de repente, o cara tá ali na frente. Ei, tá com preguiça? De inimigo. Ó. Realmente uma situação perigosa. Uma decisão errada pode complicar. Sem falar.